Boa noite para todo mundo. Sejam bem-vindos ao canal do Seuron, que vos fala o Seuron, que faz live de Super Nintendo de Arcade. E hoje vamos começar com um jogo do Super Nintendo. Acho que não é muito conhecido por muitos aqui, né? Mas joguei muito. Sky Blazer. E o jogo foi escrito do nosso amigo Chitão, né? Deixa eu só ajeitar aqui o sistema aqui. Pra cá. Pra gente começar essa maravilha de jogo, né? Mas deve estar ok. Beleza. Ativar o timer, né? Então vamos nessa. Chute, beleza, aqui. Ei, Melé, comecei bem. Isso. O jogo tá caridoso. Dá até medo. Jovem bruxo descendente de grande místico Pateon. Sua morte dará grandes forças para o meu senhor. Você nem ao menos vale todo o meu esforço. Aí chega o velho Yoda. Você me verá novamente. Há mais problema do que essa pequena dor. Por causa de Ashura, aquela jovem feiticeira corre muito perigo. Você terá que ganhar bastante força. Você terá apenas uma batalha. Você não sabe quem sou. Me chame... É, Cell... Cell, né? Você não sabe quem sou. Me chame de Cell. Velho. Cell, você tem sangue do grande bruxo. O senhor do céu. Você deve... ter chances na luta final contra Ashura. Céu. Quando enfrentei Ashura, fui humilde. E conseguiu. Berser. Eita, começou. Berser, agora será sua vez de ganhar dele. Você terá várias armas e várias outras magias. Eu não vou falhar. Ashura será detido, eu garanto. Não se esqueça dos seus grandes poderes místicos. Fez a macumba ali. Passou ult. Esse poder místico irá ajudar na minha missão? Certamente! O que você ainda faz aqui? Vá! Eita! Ignorante. Tchau, velho. Boa sorte, meu jovem. Vá com o Senhor do Céu. Ah, meu Deus.
Ah, viado. Não me dá HP. Inferno, templo. Morre, filho. Isso não morre, não. Agora morreu. Tu.
pegar um pouquinho de vida. Eu sei que eu vou morrer muito aqui nesse negócio. Pegar essa agora tá bom. Pronto. Vamos lá. Vamos pro castigo. Sabia. Recuperar essas. Pô, meu irmão. Deixa eu pegar o HP, meu filho. Pô. Vai que ser chato. Yeah.
sabe ser chato esse bicho. Agora sim. Vamos lá. Caralho. Bem-vinda, minha Christine! Não! É pra vir pra esse lado, meu chato. Isso. Quer tentar um negócio aqui que eu vi? Deixa eu ver. Não sei como que faz. Tudo bem, Mia? E você? Ah, não dá não. Ah, vou assim mesmo. Ai, passei. Vixe! Que foi aquilo? Bug? Peraí. Ah, eu vou farmar aqui agora. Pronto. Vamos ver aqui um. É aqui que é a cobra P. 2, 3, 4, 5. Muito obrigado por seguir o canal, Mia. E seja bem-vinda, viu? Primeira vez aqui? Ai, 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 lá vai eu. Deixa eu ver se aqui eu quero. Ah, esse aqui é pra pegar. Ah, vou farmar aqui. Pegar um pouquinho de vida, que eu não sou besta. É na voadora. Opa! Não, perdi esse aqui não, posso não. Oh, muito obrigado, viu? É uma grande honra. Aparecer logo de frente assim. Assim, eu vou falar pra você aqui.
Eu faço jogos assim de Super Nintendo, de arcade também, entendeu? Escola. É o que parece, né? Pronto, já peguei o que eu queria, 25 vidas tá bom. Vou pegar só mais umas moedinhas aqui. Moedinha, ó. É. Diamantes. Pronto. Vamos lá. Que vai ser aqui. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Quase. Quase lá. Yes! Consegui! Consegui! Porra, consegui! Consegui me lascar! Deixa eu ver. Se eu conseguir passar dessa parte aqui, eu fico feliz. Não! Como eu vou acompanhando minha vida aqui? Ia tentar fazer o mundo, mas não dá. Não deixa eu ser feliz. Não, difícil é essa parte aqui desse jogo. Pelo menos eu passei. Ih! Pronto, já sei. Tem que subir nesse zigue-zague. É um pequeno delay, viu? É um pouquinho só. Ou como se fala, um pouquinho, né? Ah, droga. Não posso perder tempo nessa parte. Pera. Pronto, chefão. Ah, droga. Tem que subir, esqueci. Ainda bem que tem muita vida. Ainda bem que tem muita vida nesse negócio. Brincar carniça. Ah, droga, velho. Como pode? Tô morrendo muito bestamente no chefão. Tem que passar nesse chefão.
foda. Pega a distância certa. Desce nessa risca. Olha aí, velho. Ah, agora deu. Acho que a terceira agora é ter que ir. Não, é a outra. Ah, velho. Ah, velho. Brincadeira isso aí. É, ele vai crescendo, ele. Tem que morrer aqui pra pegar com bom HP. Vamos lá. Não marcou quanto certo. Ah, droga. Tem que fazer isso aqui que é melhor. Ah, vou tentar outra coisa. Ficar morrendo nele não, na moral. Droga, muito em cima. Não dá pra acertar ele. E quando acerta, tem que ter a precisão certa pra bater nele. Pelo menos já tô tendo a manha aqui do pulo. Ah, meleca. Tirozinho chato. Ah, velho. Ah, deu não. Vou morrer logo. Cadê esse aí? Aí, cara, eu faço medida certa da batida e o bicho faz errado. Vamos lá. Ah, deu não. Não pode. Tem que ser a segunda já pra passar pra lá. Eu vou fazer isso. Thank you.
agora e aqui. Pegar chato, criatura. Pronto, ufa, boa. Era bem melhor. Ó, recuperação de HP agora. Massa. Vamos lá, o velhinho. É o velhinho? É. Excelente! Continue assim! Você ainda não viu nada! É, olha, confundi. Você ainda não viu nada, velho? Isto é sangue de guerreiro. Vem no seu corpo. Isso lhe ajudou muito. Até agora. Mas a batalha o esperam. Você deve escolher se for as planícies orientais. Agora, terá muitas dificuldades. Sei não, é? Você está pronto? Claro. Opa, farm. Epa. Ah, pronto. Mas recuperei boa fonte de vida, tá bom? Vejo que você conseguiu. Você voou muito bem. É bom ver você aqui, mas grandes lutas esperam. Destrua os inimigos mais fracos e depois os mais fortes. E tem que pegar super magias de Fênix. É, não haverá problema. Essa super magia será minha. Espere, vou recarregar suas energias. Vá. Password, né? Deixa eu pintar esse negócio aqui. Pronto. Vamos lá. Bem-vindo, Lice Juca. Se apertar sem querer a história, né? Pronto, vamos lá. Petrolit Casta. Opa! Opa! Cagada! Eita, deixa eu quase escorregando sozinho. Opa. Eu fiquei foi surpreso que teve um cara que conseguiu zerar esse negócio aqui em 23 minutos. Tu.
O bicho escorrega sozinho. Mas vou encher meu poder, que eu não sou besta. Ainda vou ganhar a vida nessa brincadeira. Tem que usar o carrinho aqui. Vinte e três minutos. Fiquei surpreso quando eu soube desse cara. Vou ver se eu consigo tentar zerar até hoje. Não, velho. Escorregou. Esmagado. Panqueca de céu. Não, velho, que porra foi essa? Olha, você vai sozinho com essa. Vamos passar. Hã? Acabou o poder, me ferrei. Por aqui, por aqui, por aqui, por baixo, não, por cima. Ufa! Só não xinga da perna dele. Deixa eu ver, por cima ou por baixo? Era por cima, é. Porque tem que passar direto esse negócio. Acho que é por aqui? Ah, é assim. Sim, morre não, né, inteligência? Ai, ai, ai. Thank you.
Morri. Tem que passar por aqui. E essa praga não vem pra cá. Ei. Pronto, passei. Piada do tubarão. Ah, droga. Por aqui. Opa! Eu quero! Pô, esqueci de pegar. Tem que dar a volta. Assim não, já não. Pegar um pouquinho de recuperação, sou bem doido. Só mais uma volta. Não. Ah. Ah. Não, peguei o lado errado. Não é pra cá, não. Thank you.
continua se apontar por lá. Não dá não. Ah, tô fazendo errado. Ele não pega. Pai, filha da mãe. Por aqui. Voltei. Fica um pouco HP pra não completar. Agora eu vou recuperar. Ah, sim, vou. Espera aí. Pronto. Agora eu vou. Ah, vou tentar um negócio, cara. Ai daqui. Ai daqui, Dra. Ah, não, tem que pegar, quebrar aquele negócio ali. Pronto, agora sim. Trux, tô bem-vindo ao canal, cara.
Desce, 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 sai fora. Vou demorar, mas eu faço. Ah, droga. Usar isso aqui, ó, gente. E não atravessa a porta. Vai morrer. E aí, Fezudo? Tô, graças a Deus, cara. Morre, praga. Ó, HP, seja ruim não, chá. Dá um HPzinho. Tem pressão mesmo. Obrigado pelo roxo, Coneco. Eu não tô com pressa mesmo. Vamos subir. Obrigado pelo roxo, Fezudo. Vamos lá, pode vir. Anime. Só mais um.
Um já foi. Acabou o homem, acabou o bicho, e eu vou na dança. Recebeu o poder do Sauron? Não, pera, time stop. Ali tem um barco, não sei como é que vai não. Vamos para ela agora. Droga, tinha que morrer aqui. Mas recuperei a vida. Eu morro, mas não peca a vida. Não! Dragão safado. Sem vergonha. Coisa feia. Ele voltou? Nada. Deixa eu ver se eu tenho carreirinha ainda. Sai daqui. Olé! É por aqui, né? É. Eternamente tempestade de areia. Ai, viado. Droga, tem que ver esse negócio direito, por cima. Mais um. Calma, filho.
vamos lá. Eita! Automédio! Tem o que? Teu time? É. Peguei. Olha aqui, safado. Passei. Pronto. Ih, esqueci. Ah, vou ter que morrer mesmo. Ah, tem que usar a cura aqui. Boa, garoto! Peguei o Pikachu! Porra, velho, morri logo aqui, que vergonha. Pelo menos tem uma facilidade de se locomover. Putz! Primeiro eu vou aqui recuperar a vida. Você ainda dominou 4 pequenas forças. 21. Por que 21? Tem que vir pra cá então, é? Safado. Vai sem vergonha. Quer ver me sofrer, né? Deixa. Te pego na esquina. Opa. Quase me ferrei agora. Deixa eu ver aqui, deixa eu pausar aqui o tempo, pera aí. Deixa eu ver esse emoticon aqui, fez.
Feitiço. Ficou massa. Ficou muito bom. Já tá liberado esse emoticon, Clonepa? Vamos ver aqui se tá. Deixa eu adicionar ele aqui no canal. Pronto. Adiciona. Aperta F5 aí pra ver se ele aparece, galera. O novo emoticon. Adiciona. Olha aí. Adicionei agora. Pera aí. Tem que atualizar aqui a página. Pera aí, deixa eu atualizar esse negócio aqui. Que deve aparecer. Vou atualizar aqui o chat aqui pra ver se ele aparece. Deixa eu ver. Pronto, apareceu. Pronto. Então vou continuar aqui. Aproveitei e fui lá no banheiro, né? Deixa eu botar aqui o tanque de volta. Vamos lá. Apanhar mais. Ah, viado. Ah, viado. Mas eu tenho cura. Eu tô preocupado. Aqui, ó. Ah, viado. Morre não, praga. Mãozinha do tarado. Deixa eu se mata esse bicho pelo menos. Aparece bonitão. Mata. HP, pediu HP. Aquela tradução marota. Ah, vou recuperar o negócio aqui. Tô nem vendo, ó, tá aí. Leva mal não. Aqui tem mais um, só mais uma vez pra ver se eu consigo recuperar, né? Que pouca vida, né? Devia ter farmado mais. Bom, meu chapa, me dá uma poçãozinha, faz mal não. Só aquela vermelhinha, poção. Aquela vermelhinha marota.
Bicho mão de vaca, viu? Te contar, viu? Não quer passar um poçãozinho? Ai, socorro. Que isso foi uma cagada daquelas. Sim, e viado, pera, não vou recuperar, tá doido. Viado, me fez morrer aqui. Não vou morrer não. Eu passo pela da mãe. Ih, é o Dumbo. Esqueci como é que mata essa praga. É só bater na cabeça dele, se não me engano. Era. Desce. Ai. Só mais um, vai. Boa, garoto. Pode ser cruel, é mal. Bom, velho, agora eu tenho poder. Bom, vai ser um e deixar eu passar. Estarei com você em qualquer lugar, meu filho. Agora você tem a grande forma. É, for. Eu acho que é for. Força. A grande força final de um jovem. Eu acho que é assim. Agora você deve derrotar o grande dragão. Se você sobreviver, ganhar todo o poderoso poder da Fênix. Ganharei o Ikki! Velho, como farei para derrotar o dragão? Eu não posso lhe ajudar. Você deve descobrir sozinho. Tem várias coisas que você não sabe. É, confio, concordo. Vá! Eu tenho... Destino da pequena bruxa. Ficarei torcendo. Não, você deveria mostrar meus poderes. Mostre-me meus poderes místicos. Eu não esqueci. Boa sorte, meu excelente guerreiro. Vá com Deus. Vá. Deixa eu salvar aqui esse negócio aqui, poder místico. Pera aí. 20. Cadê o... 3 castelo, cruz. Pronto. Poder salvo. Vamos lá. Floresta. É
o Shailong. Ah, vou recuperar poder aqui. Isso aqui é. Nem sei pra onde é que eu vou. Quero nem saber. Ah, viado. Vou botar o poder da cura Loki pra me ajudar. Ah, eu vou pulsar todo esse buraco aqui. Vamos lá. Tronco. Sim, mandou para outro canto, foi filho da mãe. Não é para mandar para outro canto, não. Não quero, não. Recuperar ali. Torre, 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 torre. Por que que fez? Ah, viado. E aí, Chitão, bem-vindo, cara! Olá! Thank you.
Droga, velho! Cagada! Que cagada foi essa? Como? O chefão agora. Ah, vou farmar aqui, eu tô nem vendo. Dando esse mundo que meu nome é Raimundo. Eita! Sai, Chitão! Droga, velho. Esqueci. Morri. Meleca. Vai fugir não. Safado fugiu. Não pode não. Morre, sem vergonha. Peraí, deixa eu ver aqui o que o pessoal tá falando no chat. É, tenho trocado, bem-vindo agora, blá blá blá. É da Sony, Chitão! Vamos lá. Agora vou poder recuperar a vida. Continue assim! Que nunca precisará que eu lhe ajude. Ah, é? Não é não? Fazia, né, cara? Pela Nintendo e a Sony, né, aí? Dê uma olhada aí, ó.
É só você botar no Google Skyblazer, aí tu vai ver as capas as capas que tinha. Continue assim que nunca precisará que eu lhe ajude. Você está pronto para vencer a Ashura? Farmar um pouquinho. Oh, sou ruim de voltar, viu? Vamos lá, vida. Você chegou longe, jovem guerreiro. Vamos salvar, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui. Vem cá. Pronto. Vamos lá. Já que está pronto, não vou mais tomar seu tempo. Vá! Acho que é que eu vou ter que enfrentar o chefão tudo de novo. Isso, cai no buraco, animal. Porra, putz, na hora errada. Mas deu certo. Eu acho que é o olhão agora que gira. Eu acho que é o som. Porra, vai ser ruim assim na China. Finalmente, né, Chitão? Finalmente. Será que eu vou conseguir zerar hoje esse jogo?
deixa eu ver. Eu acho que é esse aqui. Vamos lá. Porra, velho! Bati sem querer! Agora acho que é o menino. Ah não, da água. Sai fora, sai! Ah, perdi, não acredito. Cadê a Fênix? Vai, Fênix! Ah, viado! Opa! Vamos lá, só mais um. Tu
Ele me venceu fácil na nossa primeira batalha. Mas não cometerei o mesmo erro. Porque essa será sua última chance de vitória. Há um desafio até mesmo mais pequeno que certo. Muts make nos... Ah, eita, tradução boa! Aquela da mãe. Será que eu vou conseguir? Ih, acabou! Acabou, homem! Salvei a donzela! Sacerdotisa, você está bem? Obrigado pela sua coragem. Agora, vou salvar a sacerdotisa, blá blá blá. Aí lá vem o velho. Velho! Deixa eu ver, você agora não pode celebrar. Não, a batalha ainda não terminou. Impossível. A possibilidade só que da ressurreição do Lorde das Trevas. Você terá uma surpresa. Blá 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 blá. Lorde, blá, blá. Certo. Que merídia, velho. Fala sério. Aqui pra pegar um negócio melhor. Ih, mas tem um VIP, nem preocupado. Droga. Porra, velho. Uhul, só um murro. Morri, maroto. Morrer logo. Morre! Ué! Ué! Morre, praga! Buguei o jogo!
pele. Burrado. Ah não, cara, fala sério. Droga, deu não. Pedi agora a vida toda isso aí. Pode. Morre, cara. Droga, faltava pouco. Escapar.
Então um jeito direito pra pegar ele. Escapar. Tem que ser aquele jeito mesmo. Não é possível. Vamos lá. Droga, apertei na hora errada. E as vidas estão acabando. Boa, animal. Ué, me botei isso aqui. Botei errado. Ah, velho, botei errado, fala sério. Vai lá, levanta. Porra, velho! Vou com a barra certa! Burrada agora! Só um minuto, gente! Não, velho! Porra! Morreu! Acabou! Ah, moleque!
Ah, moleque, hoje não é meu aniversário, mas ganhei. Bom, resumidamente, ele tá falando assim, agradecendo ao guerreiro, né, que salvou a feiticeira, né? Agradecendo a feiticeira, né, por ter salvo. Pera aí. Vamos lá, voltar aqui, pronto. Ih, GG! Caralho, velho! Não acredito que eu zerei esse jogo! Consegui zerar esse jogo, velho! Muito obrigado pelo host, Eli Benutz! Caralho, velho! Consegui antes de duas horas! Pensar que ia levar umas três outra live, não! Caralho, velho! Tô melhorando! Vamos fazer sorteio, galera. Vai ser sorteio duplo, viu? Vai ser de arcade e Super Nintendo. Não, Jamie, eu tô assim, mas por causa que eu pensava que ia demorar mais pra zerar esse jogo, cara. O Chita falou pra mim que teve alguém que tentou zerar, só que quitou desse jogo. Vou ter que ver até aqui, deixa eu ver aqui os comandos aqui. Que tá rodando esse negócio aí. Exclamação, arcade. Exclamação, Super NES. Deixa eu ver quem é o próximo aqui para ser zerado. Deixa eu ver aqui. Cadê o Chitão? Chitão. Vai estar lá embaixo. Tá aqui. O jogo merece uma nota boa, claro. Merece um 8 esse jogo. Pronto. Agora eu vou ativar aqui o comando de sorteio, galera. Só um minutinho. Deixa eu botar aqui o comando. Pronto. Beleza. Deixa eu botar aqui para aparecer aqui. Digita aí, galera, exclamação vento.
para poder participar do sorteio. Bem-vindo, cara, ao canal. Deixa eu baixar a função aqui. Bem-vindo ao canal, Isa. Então vamos lá. Mais alguns minutinhos, alguns segundos, né? Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pessoas. Vamos lá. Vamos lá. Vão ser 4 sorteios hoje. 4. Então vamos lá. O primeiro sorteado será o... Parabéns, minha Cristine. Você pode ir lá... Ó. Você pode escolher um de fliperama, arcade... E um de Super Nintendo. Pega um de fliperama e um de Super Nintendo. Um de cada. Que fusco que, Ulisses? Dá uma Brasília amarela, mano. É assim, ó. Pera aí. Errei. Pera aí. Assim. Battle Tosso não tá na lista não, Mia. Tá na lista? Deixa eu ver aqui. Não tá aqui na lista, Mia. Você, ó. Você olha lá na lista que tem lá os jogos ativados, entendeu? Mas não tem Battle Toads aqui. Ainda no momento não. Ainda vou adicionar na lista. Escolha outro de Super Nintendo. O que tá na lista, por exemplo, na lista, viu? Mia.
Arcade Sunset Wild. Eu acho que já joguei Sunset Wild. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Ué, cadê? Estranho, cadê esse? Deixa eu ver aqui. Atualizado, deixa eu ver. Não, o que tá aqui na parte dos atualizados de Battler é Battler Car. Deixa eu botar aqui pra ser visível aqui na tela de vocês. Tem aqui da atualização é Battle Car, não é Battle Toads. O que tem no o que tem aqui já foi escolhido, é Mia. Ó, você tem que olhar aqui, ó. Pera aí, deixa eu ajeitar aqui a tela aqui para você poder ver. Pronto. Pronto. Aqui, ó. Temos os jogos aqui ativados, certo, ó? Do lado aqui, o que pode ser escolhido? Deixa eu só pegar esse aqui que tá aqui já pronto. O que pode ser escolhido, certo? Aqui do arcade, certo? E os nomes já a pessoa já conseguiram o jogo, entendeu? Ó, o que já vê nome aqui já jogo aqui, ó, certo? Aí já aqui no Super Nintendo, ó. Então, eu acho que tá na atualizada é Battle Car. Ó, o que tem é Battle Car. Aí tu tem que olhar aqui, ó. Temos aqui, ó. Alguns jogos já não foram escolhidos, ó. Tem muita gente que escolheu, ó. Plataforma, tu vem aqui pro lado, ó. Entendeu? Eu não tenho jogo na lista, Ulis. Entendeu? Entendeu? Não tá na lista, eu vou botar depois o jogo. Não agora. Ah, sem problema, Mia. Pode ter. Não tem pressa não, pode escolher com calma. Viu? Deixa eu ativar aqui de novo aqui o negócio aqui. Vamos lá. Enquanto a minha tá escolhendo o jogo dela direitinho, eu vou fazer o segundo sorteio. Ó, o Isa ganhou! Parabéns, Isa! Street Fighter Alpha 2, pronto, vamos lá. Mia, vamos botar aqui. Vamos lá, deixa eu adicionar aqui na lista aqui. Do arcade Street Fighter 2 Alpha. Deixa eu botar lá. É, alguém chama o Wizard, tá presente? Tem até 2 minutos. Se ele não comparecer, vou rodar de novo a roleta. Street Fighter Alpha 2 Arcade. Tá lá em cima. Tá aqui. Beleza. Adiciona da Mia. Pronto.
Deixa eu ver qual é o do Super Nintendo agora. Tartaruga Mutante Ninjas. Deve ser o de luta, então. Deixa eu botar lá. 2 minutos. Luiza não apareceu, né? Então vou sortear de novo outra pessoa. O vencedor foi... Katsuabe! Eita, me ferrei. Escolha lá um de fliperama e de Super Nintendo, Katsuabe. Enquanto eu tô ajeitando aqui o Dami aqui. Tartaruga Mutantes Ninjas. Deve ser esse aqui, dela. Pronto. Pronto. O da minha foi adicionado. Pronto. Beleza. É o quê? Fica só. Eita, começou a dar... Pera aí, deixa eu fechar esse aqui. Pronto. Deixa eu pegar aqui. Pronto. Vamos lá, Katsuabe, escolha o jogo aí. Eu vou ativar aqui de novo o Isa, que ele chegou atrasado, mas ele vai participar de novo do sorteio. O cara merece uma chance. Mas vai ter a segunda chance de sorteio. Vai lá, Katsuabe, escolhe os jogos aí, cara. Ou se você quiser passar sua vez pro Isa, eu não tem problema, cara. Vai passar a vez pra ele então, beleza. Então, Isa, escolha aí, cara, o jogo. Então, vou fazer o seguinte, Katsuabe. Pra você não ficar... perder a vez, vou ativar a sua chance de novo, certo? Pronto. Diga a ele pra ele escolher 2 jogos. Um do arcade e um do Super Nintendo. Que tá na lista. Obrigado aí, Trux. Vamos lá, vamos fazer aqui mais um aqui. É, mais um sorteio aqui. Enquanto o nosso amigo Isa tá escolhendo o jogo dele. Matibó tá muito preguiçoso hoje. Deixa que é. Deixa eu ver aqui. Vamos ver quem é o vencedor. Truxton! Parabéns, Truxton! Escolha lá, um do fliperama e um do Super Nintendo.
No momento agora não, Wiza. Ainda vou adicionar, eu tô com a lista lá, ainda vou adicionar outros jogos ainda. Eu quero que já acabar com essa lista aí para poder adicionar mais jogos futuramente. Robotrek? Nunca ouvi falar desse jogo, Robotrek. É de qual console esse jogo, Katsuado? É arcade, Super Nintendo? Obrigado por traduzir para ele, cara suave. Deixa eu ver aqui. Certo, arcade, Metal Slug. Beleza. Deixa eu pegar aqui. Metal Slug 3 tá lá em cima, entra aí, tá aqui. Ih, já tá acabando Metal Slug. Fiz adicionado aqui, Metal Slug. Pronto. Agora vamos ver qual do nosso amigo aqui. Secret of Mana, caralho, velho. Ok. Secret of Mana, ok. Ok, peraí. Ok. Deixa eu pegar aqui. Super NES. Vou botar lá do lado. Deixa eu ver aqui. S. Certo. Sabe de uma coisa? Como isso tá vindo de canal, vou liberar o Secret of Mana. Vou liberar. Pera aí. Deixa eu botar ele nativo aqui. Pronto. Pronto. Secret of Mana pro Isa. Beleza. Não acredito não, Trux. Street Fighter filme, sério? Pera aí. Caralho! Não acredito, Street Fighter filme, velho! Ele escolheu logo esse jogo! Deve estar lá embaixo esse jogo. Deixa eu ver. Tá aqui. Street Fighter filme, qual foi o outro? Clash Fighter, beleza. No Super Nintendo. Ei, nunca se escolheu. Os dois jogos do Clay Fighter, caramba. Pronto. Então vamos lá. Temos três pessoas aqui, certo? Vamos ver quem vai ser o vencedor. Só falta só mais um sorteio. E o vencedor foi... Fezudo! Parabéns, homem. Escolhei um jogo do arcade e um do Super Nintendo. Clayson Fighter. Fezudo, que tá no cativeiro pra esperar lanchar ainda. Vamos soltar o nosso amiguinho, galera. Outro assim. Vai lá, dá uma olhadinha na lista. Deixa eu ver, eu acho que eu vou fazer de qual jogo agora. Ainda falta de quem? Sim, eu queria ver quantas pessoas tem aqui no canal agora, né? Deixa eu ver. Olha, legal.
Mas eu queria saber quantos. Olha aí, galera, fotos. Eu acho que falta só mais um, viu, pra poder liberar os jogos aí. Falta só mais um seguidor pra poder liberar o jogo do arcade. Jogos do arcade e do Super Nintendo também. Vamos ver qual vai ser, deixa eu ver. Esse aqui já foi, né, zerado, do Skyblazer, né, que foi do Chitão. Como assim, Matri? Tu tava em qual? É só falar o jogo que tu tava aí, cara, que eu adiciono, não tem problema não. É que eu deve ter sido na hora que eu tava botando os novos jogos. É, no Super Nintendo, os Power Rangers. O filme. Deixa eu ver, os Power Rangers do filme, fez isso. Eu pensei que ele ia escolher o primeiro Power Ranger. Peraí. Super Nintendo. Mas só Power Ranger filme tá aqui. Não, botei foi errado. Tem que colocar o Fezu. Pronto, Fezu. Agora só falta do arcade. Adicionar mais jogos na lista agora. Achei um monte de jogo legal, cara, desconhecido. Tem que botar isso depois. Ainda falta só mais um do Fezu pra escolher. Enquanto o Fezu tá escolhendo o jogo, deixa eu ver. Já que tem gente chegando aqui como Matriga, Imperador de Sinizel, vou fazer só mais um sorteiozinho pra galera que tá chegando agora. E como o Clownep também chegou, né? Só mais um pra encerrar. Enquanto o Fezu tá escolhendo o último jogo dele aí. Deixa eu só atualizar aqui a página aqui. Pra ver se dá certo. Eu acho que o próximo vai ser de RPG. Não me engano, acho que essas são as guerras mágicas. Tá carregando aí pra poder ver direito. Do arcade, Marvel vs Capcom 2. Beleza. Beleza, combinado. Ah, sim. Só o seguinte, galera. Esse jogo que o Fezu acabou de escolher, eu não encontrei de forma alguma pra poder jogar no arcade. Só que ele vai ser jogado em outra plataforma, certo? Como deve ter visto aqui na lista, eu botei ele aqui entre parênteses, mas vai ser jogado. Não, eu consegui emular no Dreamcast o Marvel vs Capcom,
certo? Vamos lá, peraí. Vamos lá, temos o Imperador, Katsuaku, Onepa e Matrigger. Vamos ver quem vai ser o vencedor dessa gosta. Mas deixa eu pegar aqui e adicionar o nome do Fezudo, né? Pronto, adicionado. Agora vamos pro arcade. Cadê Marvel vs Capcom? Onde tá, hein? Tá lá em cima. Tá aqui, Marvel vs Capcom 2. Deixa eu adicionar o nome do Fezudo. Pronto, adicionado. Não, sem problema, cara, eu sei. Não, mas o Dudin Crash rodou, cara. Ficou bem legalzinho. Vou fazer até depois uma live com o Star Wars Racer, só pra jogar mesmo. Vai ser só uma live só pra descontrair. Vamos lá. Último sorteio. Vai ser o último mesmo agora. O vencedor será quem? Imperador, Katsuabe, Planepa ou Matrigger? Vamos ver. Imperador Shinitsu, parabéns, cara! Escolha seu jogo aí. É o último mesmo. Que segredo, truque? Explica isso direito, mano. Entendi não. Explica isso aí, explica. Que segredo é esse? Eu não tô entendendo o que o truque tá falando. Eu quero saber que segredo é esse que ele tá dizendo. Descobrir o segredo do quê? Descobriu o que, Truxton? Não, eu ganhei lá, foi ganhei por sorte mesmo, não usei nenhum truque não. É, Jelly Benutz, olha atrás de você, viu? Olha atrás de você agora. Não, sem problema, cara. Não tem pressa não, viu, Imperador? Escolha com calma. Não. Um do arcade e um do Super Nintendo. Vou fazer o seguinte, mais tarde eu vou fazer mais outra live, certo? E será com o jogo Marvel vs Capcom 2. Só que vai ser uma live demorada, porque eu acho que eu vou fazer, já que é de outra plataforma. Eu vou fazer o seguinte, vou tentar liberar os personagens. Mas na tua live você olhou, viu? Quando você disse que ia pro banheiro, você olhou antes, viu? Pensa que eu não vi, não? Tá gravado. Igual a Nepa tá de prova, o Truxo também tá de prova. Fatal Fury Hellboot. Primeiro do arcade. Deixa eu pegar aqui.
Soma Wave! Tem o TR aqui, ó. Que banheira, tá certo. Que banheira, não! Cara, não faça ir lá na tua live não, pra pegar e botar aqui pra mostrar. Deixa eu ver aqui, Fatal Fury Real Boot, né? Beleza. Pronto. Agora só falta o Super Nintendo. Do Supra Nintendo. Sim, tem que escolher um do Super Nintendo. Um do Super Nintendo. Claro, cara. Claro. Tem vezes que eu faço assim, cara. Tem vezes que eu faço assim. Eu boto pra escolher dois jogos de cada plataforma. Tem vezes que é só de um mesmo. Culpa do Juquinha. Que é amigo do Chitão. E sim, já falando logo em live aí, quem é que vai fazer live agora? Vai fazer live hoje, Chitão? Não, vou jogar. Mais tarde eu vou jogar Marvel vs Capcom. Não agora, né? Primeiro eu vou jantar, vou descansar um pouco, aí depois eu volto. Top Gear, beleza, cara. Deixa eu adicionar aqui na lista. Corrida. Abchorrida. Deixa eu pegar aqui. Letra T. Pronto. Adicionado. Xian. É, pode ser. Manda o link dele pra mim aí, Cloné, por favor. Então, ficamos por aqui, galera. Muito obrigado a presença de todos aqui no canal. Agradecer a Matring, Jelly Benutz, Clonepa, Truxton, Chitão. Espero que ele consiga fazer as coisas dele pra voltar a fazer live. Imperador. É, Mia Cristine, né? Também no canal. Cato Suave. Também. Temos Gilles também aqui. Agradecer também a ele, presente. Deixa eu ver o que tava mais aqui. O Isa, né? Também que tá aqui presente. É, presente aqui no canal. Deixa eu ver o que tava mais aqui. Fezudo também, né? Presente aqui. Agradecer a todo mundo, né? Presente no canal aqui, no chat. E mais uma seguidora aqui, que é a minha Cristine, né? Seja bem-vindo ao canal de novo. E obrigado de novo.
Então, mais tarde voltarei com Marvel vs Capcom 2, galera. Certo? Vou dar só uma descansadazinha, jantar, depois eu volto, beleza? Olha, abri errado aqui, peraí. Deixa eu achar isso aqui. Beleza, pronto. Eu quero abrir isso aqui. Isso aqui, pet, pronto. Deixa eu pegar aqui o canal dele aqui, pra adicionar aqui. Fazer todos os sinais? Vocês querem que eu faça todos os sinais do Marvel vs Capcom 2? Porque assim, o jogo lá tá totalmente zerado, né? Assim, zerado, não tem, tem personagem que ainda não foi liberado ainda, né? Mas se quiser eu faço, não tem problema não. Não tem problema não, faço. Sem problema. Então já vou indo, galera. Muito obrigado de novo aí. Valeu aí. Siga o canal. Compartilhe pros amigos aí pra me ajudar, beleza? Valeu aí. Fui!